Oh, yes! Comida, tango, janta, comer, alimentação. Hora do papá. Isso. O que é isso que mandaram? É de comer. Espera aí, eu tô abrindo o meu. Meu bagulho. Que eu tô com muita fome, gente. É de comer? Ah, não, mano. Era só o T-Bag comendo um. O que que era o bicho? Eu ia falar um lagarto, mano. Um gambá. Só o T-Bag comendo um gambá, hein? Nossa, que delícia. Meu Deus. Chat, eu vou tentar fazer algo porque é muito, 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 muito difícil. Mas deve funcionar. Esse gigante ele fica puxando por causa da gravidade. Olha que filha da puta, que planeta arrombado. Olha! Vou esperar o troço dar mais uma volta. Vai por mim. É uma ideia de bosta, mas não é uma. Mas não é uma ideia tão ruim. É só uma ideia de bosta. Foda, né? Vou deixar pra próxima, então. Eu vou para o Profundezas do Gigante, mas pra fazer outra coisa, então.
Acabei de ver que tem um lugar pra pousar nele. Vai, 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 vai. É o Pousas. É o Pousas. É o Pousas. Meu Deus do céu. Meu Deus, é o Pousas. Módulo de controle. Módulo de lançamento. Vou no de controle primeiro. Sonora! Vou aproveitar que tô num lugar da hora e vou comer enquanto isso. Tá, eu já estive aqui. Notícias, Avens. E Arrow disse que há um problema com a fonte de energia proposta, então não devem solicitar o disparo do canhão de sonda orbital. Espero que esteja galhofando comigo, caçava. Eu desejava estar, meu amigo, mas não. Eles não têm certeza se poderão resolver o problema, portanto, o canhão de sonda orbital está em hiato indefinido. Diga a Private e a Mallow que elas podem retornar do canhão. Meu esposo e eu continuaremos no estaleiro de construção por hora. Atualização. Mallow e eu nos uniremos a ti e ao Das. Private nos deixou para visitar o irmão. Ela teme que Idaea se sinta responsável. Segundos atrás, recebida a solicitação para lançar a sonda do projeto Gêmeo Cinzento. Canhão alinhado com a trajetória da sonda selecionada aleatoriamente. Campo gravitacional ativado. Canhão de sonda orbital, recebida solicitação para lançamento. Lançamento de sonda bem sucedido. Módulo de rastreamento de sonda está recebendo dados da sonda. A estrutura do canhão de sonda orbital foi comprometida durante o lançamento. Danos foram detectados em vários módulos.
relatório de danos do canhão de sonda orbital. Detectadas demasiadas tensões estruturais, acessando danos pelos módulos. Módulo de controle, intacto, sem danos estruturais. Módulo de lançamento, janela de exibição rachada, módulo exposto ao vácuo do espaço. Módulo de rastreamento de sonda, desaparecido. Não dá pra rastrear a sonda. Módulo desapareceu. Caralho. Ai, ai. Difícil. Nossa, é só um salmãozinho, hein? Opa! Tá, esse aqui que é o módulo de rastreamento sumiu. E o módulo de lançamento, que é esse aqui da frente? Pera. Ah não, calma. Meu caralho, tô tentando ler, porra. Módulo de rastreamento, tá? Esse aqui. Desaparecido. Esse aqui é o de... lançamento. Tá quebrado só. Dá pra eu entrar pela frente. Se eu for muito boa no que eu tô fazendo. Vidro aqui não tá quebrado em nenhum lugar. Pra eu ir por aqui. Não tá. Tá, eu vou entrar na nave só pra encher o traje e o coiso e vou tentar fazer uma loucura. Louca, muito louquinha ela. Não sei o que eu tô fazendo, foi mal. Ai, caralho. Tá, não tem por que eu entrar aqui. Eu tenho que vir por aqui, assim, pela lateralzinha. Vai, vai. Isso. Tá, deixa eu morder aqui meu rango. Aqui. Imagina, Private, o módulo de rastreamento da sonda será o primeiro a conhecer as coordenadas do olho do universo. Tu serás a primeira a vê-los. Estou honrada e aterrorizada. Não irás forçar o canhão de sonda orbital a usar muita energia a ponto de quebrá-lo, certo? Certo! Não se preocupe, minha amiga ansiosa. Nós só dispararemos a sonda uma única vez, então quem se importaria se isso comprometesse levemente a integridade da estrutura do canhão? Eu me importaria, Mello. Eu me importaria porque todos nós não seremos capazes de receber os dados da sonda se o módulo de rastreamento estiver destruído. Adivinha o que rolou? Pera.
Nossa, isso aqui é no interior do Profundezas do Gigante, se pá. Ou não? Tá, o rastreamento da sonda tá dentro do Profundezas do Gigante, se pá. Minha melhor metade. Kassava está enviando o último dos componentes do canhão. Logo, modo de falar, nós saberemos a localização exata do olho. Pensar em satisfazer a curiosidade de nossos antepassados e a busca desafiadora faz a temperatura do meu coração se elevar, meu amor. Kassava me disse que ele e a equipe do estaleiro da construção determinaram uma configuração de energia que nós não poderemos, em hipótese alguma, ultrapassar. Já sei, estou certa em pensar que, consequentemente, ignoraremos tal configuração? Eu posso, com quase 100% de certeza, confirmar que nossos amigos levaram em conta a nossa natureza, portanto sugiro que ignoramos. Dar ao canhão de sonda orbital todo o poder que ele estruturalmente suportar criará a melhor chance de encontrarmos o olho do universo. Sim, a sonda deve viajar o mais rápido e longe possível, eu farei alguns ajustes. Basicamente, chat, esse lugar que a gente tá aqui dentro, ele é um lançador. Ele é um bagulho que lançou uma sonda. Ele lança toda vez que o loop se restarta. Ele lança todo o começo de looping. Ou seja, ele só lança uma única vez, porque um looping é único. Mas... mas o fato de estarem sendo lançadas essas sondas é pra tentar chegar o mais perto possível do tal olho do universo, que era o objetivo de todos eles ao criar toda essa porra, ao criar o gêmeo cinzento... Ao criar todas as paradas que eles criaram, eles estão procurando o tal do olho do universo. O olho do universo é o que eles querem saber o que é, eles querem descobrir, eles querem explorar. A sede deles é em relação ao olho do universo. Em teoria, se eu encontrar o módulo de rastreamento, eu encontro o olho do universo. Então chegou o momento, chat, de adentrar o Profundezas do Gigante e fazer as coisas do jeito certo. Agora a gente vai procurar um tornado que esteja girando no sentido diferente dos outros. E acho que eu encontrei. Aquele ali, ó. Pera. Onde é que eu tô? Se eu me aproximar demais, eu vou morrer eletrificada. Que não é o objetivo. Então eu vou equiparar minha velocidade ao núcleo. Vou colocar minha roupa. Vou entrar em uma dessas criaturas, que ela vai ser capaz de me vedar eletricamente. Eu ia entrar nessa, mas ela acabou de entrar no bagulho, é foda, né? Acho que tem uma saindo ali, ó. Não, ela tava entrando também. Não sei, na real. Vou voltar pra nave, pera. Eu não sei se tem como entrar com uma nave na
numa dessas criaturas. Parece muito perigoso. Caralho. Chat, a gente tá no módulo de rastreamento. E aqui tem uma estátua de olho aberto. Três máscaras. Notícias empolgantes, Private. O projeto do Gêmeo Cinzento está quase pronto para receber os dados da sonda do canhão de sonda orbital. A Rami está pondo os retoques finais aqui, mas logo ela terminará. Tu e o canhão de sonda orbital estáis bem? Estamos! O módulo de rastreamento da sonda está pronto para registrar a trajetória de voo de cada lançamento e automaticamente te transmitirá todos os dados relevantes. Em contrapartida, estou agora preocupada com a integridade estrutural do canhão e a integridade moral da sua tripulação. Assim que a sonda determinar a localização do olho do universo, eu enviarei um alerta diretamente a ti e a Rami. Uma estátua de olho aberto, chat. Imagina, Private, o módulo de rastreamento de sonda será o primeiro a conhecer as coordenadas do olho do universo. Tu serás a primeira a vê-los. Estou honrada e aterrorizada. Não irás forçar o canhão de sonda orbital a usar muita energia a ponto de quebrá-lo, certo? Não se preocupe, minha amiga ansiosa. Nós só dispararemos a sonda uma única vez. Então, quem se importaria se isso comprometesse levemente a integridade da estrutura? Eu acho que eu já li isso. Esse eu já tinha lido em outro momento. Chat, eu queria comentar uma coisa bem peculiar.
A única pessoa que comentou comigo que já tinha estado no centro das profundezas do gigante foi o Feldspato. Eu perguntei com ele, pra ele como ele chegou. E ele disse que chegou usando as águas-vivas. Eu não acho que a terceira máscara seja da Solanum. Eu acho que a terceira máscara é a do Feldspato. Nossa, não. Esquece, a minha teoria acabou de ser destruída. A minha teoria foi automaticamente destruída, porque esse módulo veio parar aqui na hora que tem o lançamento. E o lançamento rola 22 minutos... Rola 22 minutos, então... Esse negócio veio cair, caiu no centro das profundezas do gigante... há alguns minutos atrás. Esquece. É porque... É que eu sei que vocês falam, ah, é da Solanum, é da Solanum. Mas em nenhum momento do diálogo da Solanum, pelo menos eu não percebi, ela deu a entender que ela sabia que tava num looping temporal. Ela sabe que a gente tá procurando o olho do universo, que ela tá procurando o olho do universo, ela sabe de todos os esquemas do olho do universo, ela até tá vestindo uma máscara. Uma máscara igual às que tem no centro aqui. Ela tá. Eu não sei se vocês repararam quando a gente conversou com a Solano. Ela tá vestindo uma dessas máscaras. Uma bem parecida com essas. Eu sei que o. Que o Gabo sabe do looping. Eu sei do outro. Mas eu não acho que essa terceira seja a Solano de fato. Eu não sei, eu sempre fico me perguntando isso. Cheiro de cocô da Asuna e som de supernova, mano. Eu tinha até esquecido dos loopings, de tanto tempo que a gente explorou aqui. Deixa eu ver o outro lado. Nossa, não vai dar tempo de explorar tudo, se pá. Se pá não, não vai, né? Recebendo dados da sonda, visualizando a atual trajetória da sonda. Aí, eu quero saber onde é que tá a porra da sonda. Nada? Ah, tá mostrando. Tá mostrando uma supernova, que é o que tá acontecendo agora. Resgatando dados do Gêmeo Cinzento, o número total de sondas lançada 9.318.000. Encontrada anomalia no espaço. Engloba a 9.318.054. A anomalia sou eu? Nossa, esse aqui é o código do... Exibindo coordenadas para o olho do universo. Essas são as coordenadas para o olho do universo. Eu tinha esquecido, mano, que eu precisava dessas coordenadas. Eu preciso dessas coordenadas pro hospedeiro. Caralho, esse lugar é mó importante da porra. É o Lupas. Chat, eu já poderia ter ido zerar o jogo há muito tempo. Mas eu meio que queria explorar tudo antes. Por isso que eu levo bastante tempo. Eu peço desculpas, inclusive.
Os restos quebrados de uma estação espacial no Maia orbitando profundezas do gigante. Há 3 caminhos de acesso partindo da área de comando central. O canhão de sonda orbital foi criado para encontrar a localização exata do olho do universo. Os Nomai forçaram o canhão de sonda orbital até seu poder máximo para criar a melhor chance de encontrar o olho do universo. O módulo de controle recentemente recebeu uma solicitação do projeto Gêmeo Cinzento para lançar uma sonda. O canhão estava alinhado com uma trajetória de sonda selecionada aleatoriamente. A sonda foi lançada com sucesso, mas a integridade estrutural do canhão foi comprometida no processo. Danos foram detectados em vários módulos. O módulo de lançamento foi extremamente danificado, mas sua piscina de projeção ainda está intacta. Uma nomai chamada Mallow disse que não importava se a integridade estrutural do canhão fosse comprometida, já que só precisaria disparar a sonda uma única vez. Uma nomai chamada Private informou que eles não seriam capazes de receber os dados da sonda se o módulo de rastreamento da sonda fosse destruído. O canhão de sonda orbital lançou milhões de sondas. A número 9.318.054 localizou uma anomalia de espaço profundo que englobou todos os critérios do olho do universo. A estátua no módulo de rastreamento de sonda grava automaticamente a trajetória de cada sonda. Ah, a estátua! Eu tava me perguntando da estátua, atenção. A estátua no módulo de rastreamento de sonda grava automaticamente a trajetória de cada sonda e transmite os dados para o projeto do Gêmeo Cinzento. Encontrei coordenadas no Mike que marcam a localização do olho do universo. Eu acho que o número de sondas lançada, vi um pessoal se perguntando aí, falou, nossa, o número de sondas mudou, aumentou. Eu acho, sinceramente, que o número de sondas lançadas tem a ver com quantos loopings já foram jogados de Outer Wilds no total, ou algo assim. Eu fico pensando nisso. O oceano é surpreendentemente calmo por debaixo da correnteza. Algum tipo de campo elétrico reveste o núcleo do planeta. Passei por uma barreira elétrica e alcancei a floresta de corais no núcleo do planeta. Tá. Ai, caralho! O jeito de dar zoom nesse bagulho é muito ruim. É no shift, mano. Eu tenho que ir pra esse Observatório do Sul, que eu acho que é muito importante, e descoberta da correnteza do oceano é uma boa. Mas eu acho que aqui a gente já tá bem encaminhado. Aqui tem as coisas do xereca. Aqui acho que vai dar para o hospedeiro, hein? Cavernas quânticas, Go. Tá. Eu tenho que explorar mais a lua quântica. Eu não sei o que eu deixei para trás. Fiquei bem triste, inclusive, de não perceber o que foi que eu deixei pra trás. Quero dar uma sugestão. Na real, ainda não. Quero dar uma sugestão pra mim mesma, gente. Eu tenho uma ideia do que eu quero fazer agora. Eu quero ir no Gêmeo Cinzento. E eu quero usar o teleporte pro Sol. Temos uns bons lugares pra ir ainda. Nossa, na real o que eu posso fazer é aproveitar aqui. Pera. Eu quero aproveitar que não tá caindo areia aqui ainda e explorar aqui esse pá, hein? Ai. Tá bom, tá tudo certo.
Ah, depois eu conserto a árvore. Se foda. Caralho. Vamos. Tá, tem alguns lugares que precisam ser explorados aqui embaixo. Pera, é aqui o tamboril? Foda-se, eu acho o tamboril lá embaixo depois. Tá, chat, vem comigo. Tem algumas coisas que a gente precisa explorar que a gente não explorou. Da outra vez que a gente tava muito avançado porque a gente foi explorar o... A parte mais importante, que era o laboratório de alta energia. Agora a gente tem que explorar outras paradas muito importantes. Nossa, se perder aqui é fácil, hein? Peraí, ai, ai. Calma, calma. Calma. Muita hora nessa calma. Os gêmeos punheta, mano. Ai, encheu o oxigênio. Pedra é esse aqui. Tá, esse aqui foram as crianças que escreveram. Tá, eu preciso encontrar, chat, a trilha. A trilha dos pisos de pedra. Deixa eu ver. Caverna dos pisos de pedra é essa. Vai até o tamboril. Tá jogando o jogo com a DLC? Sim, o jogo já tá com a DLC, mas eu tô fazendo a rota normal primeiro. Ali é de onde eu vim? Ou é pra onde eu tô indo? Eu não sei dizer. Esse pack aqui é de onde eu vim, mano. Nossa, que deprimente. Não. Não, mas eu já estive aqui.
As crianças deram umas dicas, mas eu esqueci tudo. Aqui foi por onde eu vim, se pá. Aqui é. É, aqui é por onde eu vim, porra. Nossa, isso que é o foda, hein? Nossa, certeza que tem um caminho lá embaixo, chat, que foi coberto por areia. Deve ter um caminho lá embaixo, chat. Ok, ó, a gente vai ter que voltar aqui depois. Deve ter um caminho ali embaixo, coberto de areia, que a gente não viu. Que eu vou morrer. Eu acho que eu tô me aproximando de matéria fantasma. Não tô, não. Acho que eu não vou ter combustível pra isso. Ai, não! A areia me fudeu! Podia ter combustível aqui, hein?
Caralho, que susto. Nossa, era só ter combustível, hein? Morrer. Nossa, e se eu só me matasse aqui? Isso, acabamos mais rápido com a dor. Desculpa, viu, chat? Eu fiquei em silêncio porque eu tava tentando me concentrar. Mano, eu não descobri nada nessa última run. Foi vergonhoso. Então eu vou ir descobrir algo novo. Eu já sei até onde. Eu queria deixar isso pra depois, mas se foda. Nossa, eu vou passar muito perto do sol, vou passar muito perto do sol. Cancela, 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 cancela. Nossa, eu tô muito perto do sol. Ai, ufa. Coração. Se for se peidar, peida agora, porque depois vai cagar. Se tudo der muito certo, o que eu acho bem difícil, bem próximo ao impossível, essa é a nossa penúltima viagem ao Abrolho. Mas tudo tem que dar absurdamente certo pra isso.
Cadê, mano? Nossa! É um nervoser? Nossa cápsula de escape caiu enquanto tentávamos fugir desse lugar, destruindo nossas capacidades de movimento e comunicação no processo. Nós aguentamos o máximo possível, mas o nível de suprimento de ar respirável da cápsula de escape está alarmante e o tamboril ataca cada vez com mais frequência. Nossa melhor chance de sobrevivência é retornarmos ao hospedeiro para consertarmos os danos ou, mais provavelmente, aguardarmos o resgate. Já terminaste a mensagem, Seca? O sinal do hospedeiro está ficando cada vez mais fraco. Em questão de horas o perderemos. Agora precisamos sair daqui. Começar o registro de voo. Cápsula de escape 3. O hospedeiro foi danificado tragicamente. Sequência de emergência ativada. Aguardando partida do hospedeiro. Pera. Não tô conseguindo ler, porra. Múltiplas colisões alternaram a trajetória da cápsula de escape. Foram detectados danos significativos à cápsula de escape. Erro de navegação, erro no suporte de vida, erro de propulsão. Mas que caralho! Fica parado! Escaneando meio ambiente externo, escaneamento concluído, não foi detectada gravidade, não foi detectado ar respirável, foram detectadas múltiplas formas de vida, potencialmente hostis. Conclusão, não deixar a cápsula de escape. Mano, que inferno! Eu achava que tinha mais coisa. Ah, tá aqui. Há um novo problema. Nosso equipamento está detectando sinalizadores diferentes do hospedeiro. No entanto, não é possível que o hospedeiro esteja em duas localizações diferentes ao mesmo tempo. Eu concordo, porém os sinalizadores são exatamente iguais entre si. Talvez eu devesse... Talvez eu se eu tivesse mais tempo... Nós já estamos ficando sem tempo, Jim. O sinalizador do hospedeiro está se esvaindo muito rapidamente. Em breve ele irá acabar e ficaremos perdidos. Nós requeremos um sinalizador cuja origem está mais próxima. Talvez esse sinalizador...
Talvez esse sinalizador seja falso. Provavelmente não tenhamos ar suficiente para alcançar o sinalizador mais distante, Jean. Essa decisão não foi tomada por nós. Deixaremos um rastro de luzes conforme seguimos. Ainda há uma chance de alguém escutar o sinal de socorro da nossa cápsula de escape. Sinais de luzes aqui. Olha a quantidade de Nomai morto aqui. A todos que vierem em nossa busca, nós seguimos um dos dois sinalizadores emitidos pelo hospedeiro a este lugar, porém agora não podemos prosseguir. É quase imperceptível escutá-lo agora, mas o sinalizador do hospedeiro ainda está sendo emitido fracamente dentro de uma semente espinhenta. Embora a abertura dela seja muito pequena, até mesmo para um único Nomai passar, portanto nossa cápsula de escape não poderia ter voado por ali. Eu não entendo como isso é possível, mas esse lugar monstruoso parece ser capaz de manipular o próprio espaço. Talvez essa seja a nossa ruína. Estar tão perto da localização do hospedeiro e ao mesmo tempo tão distante é difícil. Pior, o sinalizador do hospedeiro está se esvaindo. Logo seremos incapazes de ouvi-lo. Não há nada mais que possamos fazer agora, a não ser tentar encontrar um caminho para dentro ou buscar compreender o motivo disso estar acontecendo. Minha esperança mais profunda é que as outras cápsulas de escape tenham sido capazes de alcançar uma relativa segurança. Nossa, eu joguei um corpo do Nomai com a nave pra longe. Nossa, aqui é foda. Oxi, oxi. Putz. Vamos devagarzinho.
Nossa, mas eu tô tão lerda. Eu não sei, chat, como que pode se mover perto de um tamboril. Se dá pra dar uns toquinhos bem de levinho ou não, porque eu dei um toquinho bem de levinho na nave e chamei a atenção deles. Eu acho que não pode fazer nada, só que o problema é que eu não tô me movendo agora. Não dá, ele é cego, mas ele ouve muito bem. Mas e aí? Se eu entrei com uma velocidade muito baixa, eu faço o quê? É porque parece que eu vou bater nele, mano. Pronto, agora não parece mais, porque eu girei a nave. Mano, eu tô fodida. Eu tô perdendo muito tempo, mano. É que ele é muito mais rápido do que a minha nave. Não adianta eu acelerar, chat. Eu sei que vocês querem ver momentos de tensão, mas... Pera, eu não tô me movendo mais. Eu já parei de me mover. Mano, eu tô parada. Fudeu. Vou ter que ir. Parada, mano. Bom, chat, como eu disse, essa teria sido a nossa última viagem pro Abrolho. A penúltima. Se tudo tivesse dado certo. Mas não deu. Então a gente vai ter que ir mais uma.
lembrava do caminho pro hospedeiro ser tão complicado. Eu lembrava de a primeira vez ter sido complicadíssimo, mas eu não lembrava de ter passado perrengue pra ir depois. Não sei se tem um atalho, alguma coisa que eu tô esquecendo, sei lá. Quando eu for entrar no trolho, eu tenho que entrar embalada, mano. Nossa, super embalada que eu entrei, hein? Uau! Será que agora dá pra eu meter o embalo, mano? Nossa, eu lembro disso aqui. Bizonho. Eu tô ouvindo eles ainda, mas não sei se eu já posso meter o embalas, mano. Acho que não tem bicho aqui, pelo que eu me lembro. Ô, Matizão! Obrigada pelos 5 meses! Bom, eu tô rejogando tudo. Eu não tinha o save na Steam. Mas eu tô vindo explorar o hospedeiro já pra... Tô me preparando pra terminar. Já explorei a maior parte das coisas relevantes. Eu vou explorar tudo do tudo. Mas agora falta dar uma verificada geral no hospedeiro. Eu já dei essa abrida aqui do... Eita. Oi. Eu já dei essa abrida aqui no bagulho. Fiz até rápido, se considerar o tempo que eu levei pra jogar a primeira vez. Até que mandei bem. Fala, Coiso. Pera, eu nem lembro por onde que entra aqui. Ah, meu batedorzinho. Eu nem lembro onde que entra aqui no hospedeiro, mano. Peraí que eu não achei a porta. Volta, volta, volta. Onde é que era a porta mesmo? Se pá que é aqui mesmo, eu que não olhei direito. Peraí. Uns ossos. Ah, é aqui mesmo.
Os trolhos. Tá, ali não tem nada. Vem pra cá. Era só um lugarzinho pra respirar, hein? Opa, obrigada. Tá, mano, aqui tem lugar pra colocar o troço, mas é só isso aqui no bagulho, no hospedeiro? Eu tinha certeza que tinha coisa pra eu investigar. Nem fudendo que aqui era só pra trazer o troço. Não, tem mais coisa aqui. Eu venho aqui. Peraí, eu venho aqui. Aí eu descubro que tem o troço. O troller. É, tem coisa pra caramba pra explorar aqui, até onde eu sei. Ah, aqui é pra digitar a senha. Insira a senha, viajante. Ah, não vou inserir a senha agora, vai. Vai dar uma merda isso aí. Ah, mas até onde eu lembro tem coisa pra caralho aqui. Porra, tá tudo fechado esses troços. Deixa eu vir encher meu combustível rapidão. Eu tô meio noiada que o combustível não vai dar. Pronto. Tá, o hospedeiro é gigantesco, mano. Eu tenho certeza que tem texto pra eu ler aqui. Em algum lugar tem que ter. Mano. É o não lembras? Ainda não é DLC, chat. Pra quem tá achando que eu tô jogando a DLC, ainda não estou. Pelo amor de Deus, endireita essa cabeça! Tô ficando brava, mano. Vai se tratar, garota. Foda-se, velho. Eu vou explorar com a nave, mano. Vou olhar meu diário de bordo pra ver se ele fala tem mais a explorar aqui. Vamos ver. Hospedeiro!
Vamos lá, o que você quer me dizer, hospedeiro? Encontrei o hospedeiro Nomai abandonado bem dentro do abrolho sombrio. O núcleo de transportação do hospedeiro já morreu há muito tempo. Tá, eu sei que eu tenho que colocar um núcleo novo. Os sobreviventes da cápsula de... Tem mais pra explorar aqui? Os sobreviventes da cápsula de escape 3 seguiram dos dois sinalizadores emitidos pelo hospedeiro até uma pequena semente do abrolho sombrio, por onde não conseguiram mais avançar. Os Nomai mal conseguiram captar o sinalizador do hospedeiro dentro da semente, mas a abertura era muito pequena para um único Nomai passar, muito menos a cápsula de escape. O sinalizador do hospedeiro estava se esvaindo e logo não existiria mais. Há mais pra explorar aqui. Caralho, eu não explorei direito, mano. Uma das três cápsulas de escape Nomai que caíram no nosso sistema solar. É, todas as três cápsulas foram lançadas de algo chamado hospedeiro, que estava bem danificado. Sobreviventes da cápsula de escape 3 encontraram dois sinalizadores diferentes vindo do hospedeiro, como se estivessem em dois lugares ao mesmo tempo. Mano, eu tô muito incomodada com o fato de que eu não explorei os corpos dos Nomai. Eu passei por lá, dei uma olhada por dentro, mas eu não lembro o que eu deixei pra trás. Eu não explorei a torre do conhecimento quântico direito que eu tinha que explorar. Nossa, falta tanta coisa pra explorar, mano. Mas eu tenho a opção de só zerar o jogo e continuar a DLC também. Fazer a DLC. Deixa eu me matar rapidão. Eu vou pensar sobre. Aliás, eu vou tentar explorar o hospedeiro mais um pouquinho só. Deixa eu ver se tem outra abertura que eu não vi. Eu esqueci. Pra mim, tinha coisa pra caralho pra ler e pra fazer no hospedeiro. É porque é um puta... Exato, é um puta de um trampo voltar pra cá. Eu queria ter certeza de que eu olhei tudo, mano. Pá, que libera coisa pra ler quando eu trouxer um núcleo pra cá. Talvez. Pode existir essa opção. Será que é isso? Eu vou entrar mais uma vez, vou olhar e depois eu mato o meu bichinho pra eu... Só pra eu fazer mais umas coisas que me interessa fazer. Mas assim, chat, é bem provável, na real, que eu vou fazer o final do jogo sem ter explorado tudo, viu? Porque eu queria muito começar a jogar DLC, eu acho que eu já relembrei o que eu mais queria relembrar. Ô, porra! A nave ficou no meio do caminho, mano. E a minha nave tá entrando no hospedeiro? Que porra é essa? Nível de combustível crítico? Como assim? Eu acabei de sair da nave. Tá louco? Mano, tá difícil, velho. Mano, pelo amor de Deus! Chat, da outra vez que eu joguei, eu fiz tudo do jogo, né? Eu fiz tudo 100%. O
Tipo, em todos os lugares, li todos os diálogos possíveis existentes, fiz toda a exploração, tudo, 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 tudo. E aí eu queria fazer isso hoje, eu queria ver em quanto tempo eu fazia, mas a gente já tá jogando tem 8 horas e meia e eu queria muito jogar DLC. Ai. Ai, aqui em cima, porra. Tem coisa. Nossa, mas ler sem gravidade vai ser um trampo. Este é o hospedeiro Skull. Este é o hospedeiro Skull. Aconteceu algo errado durante a nossa translocação e nosso hospedeiro está mortalmente danificado. Precisamos de ajuda o mais rápido possível. Nosso hospedeiro parece ter de alguma forma se fundido ao ambiente local. Águia Vinhas fazendo parte do hospedeiro. Foi completamente destruído o seu interior. Nós estamos abandonando o nosso hospedeiro. A qualquer clanomai ou espécies capazes de voar no espaço que recebam essa mensagem, eu imploro. Precisamos de ajuda. Está quebrado? Alguém não escuta? Nosso hospedeiro está morrendo. Precisamos de ajuda imediatamente. As clãs Nomai cujos hospedeiros possam ouvir essa mensagem. É óbvio que o universo está morrendo. Há cada vez menos recursos e lugares seguros no espaço. Então, meu clã e eu acreditamos que a melhor opção é que todos os clãs Nomai se unam. Vinde à Galáxia Poente. Aqui descobrimos os sóis de Calhau Negro... Que os sóis de Calhau Negro são estáveis e que a vida nesse sistema solar é relativamente mais próspera. Nós vivemos com certa segurança. Se optares por explorarem sozinhos, sabei que estarão por conta própria. Kana, estamos indo ao teu encontro. É ótimo ouvir tua voz, Brome. Ficaremos de olho em teu hospedeiro. Alguém tem notícias de Nin? O clã dele estava a caminho para o nosso hospedeiro, mas jamais chegou. Tampouco enviou alguma mensagem. Isso é preocupante. Isso é estarrecedor. Isso me faz lembrar de uma velha lenda que meu avô contava, o desaparecimento de Skull. Lembro de ouvir essa história quando era criança. Um dia, o hospedeiro de Skull simplesmente parou de responder. Os demais clãs procuraram e procuraram, mas sem sucesso. Foi como se seus amigos desaparecidos tivessem se transportado além da existência. Não é lenda, amigos. O clã Skull existiu e sua história realmente aconteceu. Que fenômeno curioso a se tornar lenda. Os ancestrais de nossos ancestrais aprendiam essa história quando eram jovens. Tem certeza de que é verdade? Hyssop. Isso foi há muito tempo, mas sim. Os ancestrais do meu clã procuravam pelo clã Skull por muito, mas no fim, nunca mais foram vistos. Foi a única vez em nossa história que um hospedeiro desapareceu assim. Hyssop, espero que não estejas comparando a história dos Skull com o hospedeiro do meu clã. Nem, meu amigo, tememos que tivesse partido. Ainda não, mas por pouco. Tivemos problemas durante a translocação. Os três sóis do sistema solar do Cintilar Negro explodiram. E foi por um mero acaso que o incidente não nos arrebatou. Veremos-nos em breve, Kana. Fico feliz em saber que teu clã está a salvo, Nin. É ótimo falar contigo. A todos os hospedeiros próximos, lembre-se de ter extrema cautela com as estrelas potencialmente instáveis. Ou seja, com a maioria delas. Ok, esse aqui é o Skull, pelo que eu entendi. E esse aqui foi o hospedeiro onde todos os Nomai desapareceram. O problema é... Aquele diálogo ali, aparentemente, é entre os clãs Nomai que ainda estão vivos. E eles disseram, todos os sóis estão explodindo. Que triste, né? Foda. Ai, cadê a entrada? Ah, tá aqui. Agora deixa eu ver como é que ficou a situação. Os Nomai tentaram chamar por ajuda, mas o sistema de envio de mensagens do hospedeiro quebrou durante a queda. O hospedeiro ainda pode captar mensagens oriundas de outros hospedeiros Nomai.
Os demais clãs do Mai estão se regrupando devido à iminente morte do universo. Nossa, era só comer mais um pouquinho, hein? Chat. Se foda, eu vou fazer o fim do jogo. Eu vou fazer o fim do jogo e começar a DLC. Eu platino depois isso aqui. Vou morrer do jeito mais broxante que existe. Passei muito da metade do jogo, mas... Nossa, agora tem os lugares pra visitar que é um puta de um trampinho. Mas é um trampinho foda. Eu queria muito jogar DLC. Então, a primeira coisa que eu tenho que fazer, na real, é verificar se eu já visitei todos os meus amiguinhos que tocam instrumentos. Esker, Feldspato... Gabro, a Lua Quântica, Quebec. Faltou alguém? Eu visitei a Solanum também. Não faltou ninguém, né? De eu visitar dos meus amiguinhos. Vambora. Primeira coisa, faltou o Shert. Nossa, eu tinha certeza que eu tinha visitado o Shert. Não? Peraí, ai. Nossa, eu caí no meio da cidade. Peraí. Mano. Eu tinha certeza que eu tinha visitado o Shirt. Quebec. Feldspato. O Shirt, já visitei sim. Seguinte. Agora, chat, a gente vai fazer uma viagemzinha complicada. E a gente tem bem pouco tempo pra fazer ela. E o sol tá me puxando, o sol tá me puxando, o sol tá me puxando. O sol está me puxando. Socorro! Piloto automático! Pelo amor de Deus, mano, o piloto automático me matou, velho! Não pode mais nem comer em paz, mano!
Tá, a primeira coisa que eu tenho que deixar minha nave num lugar seguro nesse planeta aqui. Então deixa eu procurar um lugar minimamente seguro. Cadê os bagulho que fica aqui? Vou saber onde é que dá pra pousar, mano, que eu vou precisar da minha nave. Intacta, de preferência. Meu Deus, eu preciso ver em que local do planeta eu estou. Tá, aqui é mais ou menos seguro. Cadê a bússola, hein? Bem. Aqui, ó, tá num lugar mais seguro, bem mais seguro. Vou ficar aqui no aguardo mesmo. Ó minha sombra, chat. Encher meu oxigênio e meu combustível. A gente tem que esperar um tempo aqui, tá? Já vou deixando avisado pra zerar o jogo, a gente tem que esperar um tempinho aqui ainda. Então... Olha o xereca passando. Nossa, ele quase bate nesses planetinhos aqui, hein? A órbita... A órbita, né? A órbita desses planetas é muito rápida em relação ao Sol. Desses aqui, especificamente, dos gêmeos punheta. Aqui na meiota ainda? Ainda nada, hein? Tô indo pro polo sul desse planeta. Não lembro o que que tem lá. Ah, tem exatamente a mesma coisa que tem do outro lado. Bom. Opa, olha, estruturas já estão sendo reveladas. Nossa, não sei por que eu fui tão erguida da superfície. Passou perto do sol, será? Deixa eu ir ali na minha nave, chat, rapidão. Vale encher combustível e coiso. Combustível e coiso. E vambora!
Muito louca, né, mano? A mecânica de um planeta ficar jogando areia no outro. Uma bela de uma bosta, inclusive. Caminhando logo atrás aqui pra ver o que rola. Cadê as torres, hein? Opa! Ah, essa aqui é a do sol. Se foda, nós vai na do sol em um outro momento. Cadê a torre dos gêmeos, punheta? Os gêmeos, punheta, tá aqui! Nossa, era pra eu ter ido agora, chat. Ai, meu Deus, eu perdi muito tempo agora. Era pra eu ter ido nessa. Era pra ter sido um vamos nessa. Nossa, fudeu. A gente tá... Tá, a gente tá uma volta atrasados, hein? Isso quer dizer que eu vou ter que ser incrivelmente veloz lá no hospedeiro. Torçam por mim. Let's go. Chubirubidachurum. Chubirubidachurum. Chubirubidachururu. Chubirubidachurum. Chubirubidachuru. Tempo que eu tenho? 12 minutos. Chat, como... alguém coloca um timer aí de 12 minutos. Chubirubirachurum. Chat, eu removi o núcleo e faz o looping temporal.
Isso significa que não existe mais loop temporal. Isso significa que se morrer, morremos. A música do fim do jogo, mano. É a música do fim do jogo. Brolho, mano. Quanto tempo temos? Quanto tempo temos? Nove minutos. Quanto tempo temos? Chat, por favor, façam os cálculos. Seis. Perfeito.
Quanto tempo temos? Chat, eu entrei embalada, mas o jogo não tá me deixando. Quatro. Meu Deus do céu. Cadê? Quanto tempo temos? Preciso digitar a senha, chat. Meu Deus, eu não lembro a senha. Eu lembro ela mais ou menos. Ela é assim, assim, aí assim, assim, assim. E a última... é assim aqui, aí assim. Ai, gente, é o seguinte, ó. Peraí. Ah, tá na tela. Tá na tela. Eu ia procurar no Google. Eu ia procurar no Google. Eu ia procurar no Google. Meu Deus do céu. Mano, eu ia procurar no Google, pelo amor de Deus. Mano, eu ia procurar no Google. Meu pai amado. Ai, eu apertei errado! Não. Não apertei errado, não. Tá tudo certo. Não apertei errado, não. Tá tudo bem. Nossa. Nós tá lá. Tá na DLC ainda? Nem começou a DLC ainda! Esse lugar é muito foda.
famoso olho do universo. O famoso? Famoso cu do universo. Seja muito bem-vindo. Walter Wilde's Ventures foi criado por Feldspato, Gossan, Ardossi e Corneana para explorar o sistema solar no fim do universo. Os Nomai nunca viram por si mesmos, mas graças aos seus esforços e tecnologia, os lenhosos conseguiram chegar ao olho do universo. A torre de rádio em Recanto Lenhoso foi construída para receber transmissões do nosso satélite de espaço profundo e guardava algumas das últimas fotos tiradas de todo o sistema solar. Corneana percebeu uma anomalia curiosa em uma das fotos, mas ela nunca foi explicada. No fim de sua vida, o nosso Sol entrou em colapso por sua própria gravidade e então explodiu em uma supernova violenta. Dentre todas as formas de vida que pereceram na morte iminente do universo, o tamboril é o único que não sentimos falta. Os Nomai que vieram ao nosso sistema solar estavam seguindo o sinal do olho do universo. Eles perceberam, quando o Xereta chegou, trazendo consigo uma substância mortal que nós chamamos de matéria fantasma, que assolou o sistema solar inteiro quase que instantaneamente e sem aviso. Eu esqueci que eu tinha uma lâmpada pra ligar, ok? Observações de Corneana. Isso é incrível! No início, pensei que os pontos luminosos na imagem fossem estrelas, mas não eram. Eram as galáxias. E essa imagem encobre apenas uma pequena parte de todo o céu, o que quer dizer que o universo contém pelo menos milhares de galáxias a mais do que imaginávamos. Eu acho que preciso sentar. Isso é estranho. De acordo com os meus cálculos de desvio para vermelho, cada galáxia dessa imagem está se afastando de nós. Na verdade, quanto mais distante fica a galáxia, mais rápido ela parece se mover. É como se todo o universo estivesse em expansão. Mas, se é verdade, então as coisas estavam mais juntinhas no passado? E o quão longe podemos extrapolar? O universo teve um começo? O olho do universo. Thank you.
Tudo tá morrendo. Você gosta de música? Só a lâmpada funciona. Tinha esquecido disso. Não está na hora. Tenho quase certeza de que precisaremos dos demais para a próxima parte. Vamos precisar, sabe, de todo mundo. Sem pressa. Leva o tempo que precisar. Se ainda existir aqui. Estão apontando para cima, né? Só olhar pra cima, né? Peraí. Calma aí, eu não consigo... Ai! Caralho, peraí. Oi, Solano. Hipótese. Todos devem estar aqui antes de começarmos.
Assim que chegarem, creio que estaremos preparados para a próxima fase. Estou feliz por ter se lembrado. As estrelas eram lindas, não eram? Até mesmo se a nossa estrela acabar nos matando. Vou ficar esperando aqui, mas lembrem-se de todos quando os reunir. Amizade temporal. Então você está reunindo o grupo, né? Vai lá, vai encontrar os demais. Estarei por aqui. Você não precisa de mim agora, mas vai precisar. Mal posso esperar pra tocar com o grupo todo de novo. Posso começar? Tá, não vou te desapontar. Devo começar? Você pegou. Farei o meu melhor. Amizade temporal. Apostos pra começar a música? É, isso deve ser legal. Devo começar? Bem, então aí vou eu. O que você disse? Então, que eu devo largar a gaita velha? Haha, aqui dá em nada. Um observador consciente entrou no olho. Pergunto-me o que acontecerá agora. Já é hora de descobrirmos? A música é uma novidade pra mim, mas estou honrada em fazer parte disso. Acredito que chegamos ao fim da nossa jornada. Tudo o que nos resta são inúmeras possibilidades colapsarem perante nós. Estará tudo pronto para saber o que vem a seguir?
comigo uma coisa. Isso foi bem divertido. E eu posso ajudar a fazer algo bem legal. Então, nem posso reclamar. Quer dizer, não eu exatamente, mas deu pra entender. É o tipo de coisa que deixa você contente por parar e sentir o cheiro dos pinheiros pelo caminho, sabe? Você cortou bem, gente, não acha? Bem, acho que deu certo, afinal. Espero que tenha umas feras no próximo. Uau, há quanto tempo não toco uma música com o pessoal ao redor de uma fogueira? Estou feliz por estarmos todos aqui. Mesmo que já tenha acabado, eu consegui aprender bastante. Mas acho que as regras estão pra mudar. Eu aprendi muito, ao final de tudo. O passado é passado, mas isso... Sabe, tá tudo bem. Nunca está realmente terminado. O futuro é sempre construído no passado, mesmo que não consigamos perceber. Ainda assim, agora é... Bem, hora de alguma novidade. Admiro sua curiosidade. Vamos descobrir juntos. Caralho, não era aqui? Assim? Ai. Eu já zerei o jogo mais de uma vez e é sempre muito foda assistir esse final, porque é um final que, tipo, todos eles estão lá reunidos uma última vez, porque todos eles sabem que eles vão morrer, que é o fim. E não é só o fim de uma vida, é o fim de tudo. Tudo. Tudo termina. Tudo vai acabar. É o fim de absolutamente tudo e... Eles estão de boa com isso. Porque a jornada foi divertida. Nossa, eu amo o final desse jogo. Eu amo o final desse jogo muito, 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 muito. Eles começaram juntos e eles terminaram juntos. Crime não deixar tocar a DLC, caralho. Tem tanta gente pedindo da DLC que é um crime não deixar tocar a música dos créditos inteira, então eu vou deixar. Nossa, eu sempre fico muito pensativa depois que eu termino Outer Wilds, porque eu fico nessa vibe de, tipo... Mano... Tudo de fato vai acabar um dia pra gente. E...
Será que a gente tá dando valor pras coisas certas nesse momento? Será que a gente daria um valor diferente pras coisas se a gente soubesse daqui quanto tempo a gente vai morrer? Battery low. Opa, a bateria do headset tá fraca. Charging battery. Charging battery. Obrigada, obrigada. Obrigada, moça. E... mano, eu toda vez... mano, toda vez que termina Outer Wilds, que eu vejo o final de Outer Wilds, seja um amigo fazendo, seja eu jogando... mano... é sempre o mesmo pensamento. A gente chora, a gente se emociona no final de Outer Wilds, principalmente quando joga pela primeira vez, porque a gente sabe a jornada de cada personagem, a gente sabe por tudo que cada personagem passou, todas as lutas de cada personagem. E a gente não quer ver eles se despedirem, principalmente todos juntos ali ao seu redor, se despedindo com você. Mas quando é a vida real, a gente para pra pensar nisso. A gente para pra pensar que a qualquer momento a nossa vida pode acabar. E a gente para pra pensar se a gente tá dando valor pras coisas certas agora. Porque, sei lá, quando a gente pensa na nossa vida, a gente tá sempre fazendo plano pro futuro, a gente tá sempre fazendo plano pro depois, a gente tá sempre pensando no que a gente vai fazer daqui um tempo. Mas e se não tiver o daqui um tempo? Sabe, mano, tudo acaba. Todos nós vamos deixar de existir um dia. Três bilhões de anos depois. Uns bichinhos formiga assando marshmallow. O meu batedorzinho! Nossa, o batedorzinho veio de um jeito diferente? Não era assim que vinha. Mudou, mudou. Eu lembro que era ele passando lá no fundo, bem sutil. DLC? Com certeza é uma atualização por causa do DLC. E chat, essa é a hora que eu vou no banheiro e ao voltar, DLC.